Mano, minhas viu? Deixa uma rota nisso, faca e tudo. Espero essa placa. De do pano me vou dar se amar com essa faca. Vlogger. Não. Xiii. Não. Com essa faca, vlogger. Espero que é interessante dentro de vocês. Deixa. Essa fia é interessante. Que te data? Nossa, posso ter. Do tempo meu. Tem que ficar com fome. Mas muito esporte. Não creio que usar tempo permanente. Posso ter. Que te atrai. Dou, saúno. Uma pessoa assim. Que te dá tuas filhas, que te dou, que te trei. Ai, máximo, papo, fazia. Vlogger. Depende de como as filhas se afaram. Daqui, friga e plói. Não se possesse. Afara-se. Fala com vlogger. Não. Quando as filhas friga e plói. Vê-se que eu já vai interessante. Espero que saibam acest episod. Multe și multe like-uri. Și acest telefonul când l-am pus, l-am fixat. Trebuie să ținem multe like-uri. Să nu faceți dislike-uri, nu? Like-uri, share-uri, să dați la prieteni. Dați un comentariu jos și am fost eu și vă